Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Tá bem cedinho, tô com a carinha de sono ainda, porque agora é 5 e pouca da manhã ainda. É, hoje é o dia do chá, né? Hoje é o dia da revelação oficial. E olha só, tá chovendo, né? Mas eu vou mostrar pra vocês como é que tá lá. Tem uma parte molhada, então tem que ver o que que vamos fazer, né? Pra poder montar, que eu ia colocar... Eu ia colocar cadeira, né? E mesa. Mas eu vou ver o que vamos fazer. Porque às vezes também, até no horário... Porque vai ser pra 3h30 da tarde, né? Até no horário, gente, já deu uma estiada, né? Às vezes não vai chover nesse horário, né? Enfim, amores, tô muito feliz. Fica aí, gente, ligadinha no vídeo. Não pule o vídeo, tá bom? Que aí eu vou mostrar pra vocês os preparos, né? É, a minha prima tá aqui em casa, ela vai... me ajudar a fazer pudim. Tipo assim, eu vou ajudar ela, mas é mais ela que vai fazer o pudim. A minha irmã vai fazer a torta, né? E tem várias coisas pra fazer também. Aí eu vou registrando pra vocês, tá bom? E é isso, meus amores. Deixa bastante like, se inscreva no canal se você for novo ou nova por aqui. E bora lá pro vídeo. Nesse horário agora de manhã, tá chovendo, né? Mas... eu já vim aqui com a vassoura. Minha amiga tá pra vir agora de manhãzinha, porque é o horário que ela pode. Olha só. É, como tá cheio de rastro, tá vendo? Aí eu já vim com a vassoura, já dei uma varridinha aqui, né? Porque a Nina solta bastante pelo. E eu já coloquei aqui, ó. É, uma das decorações, que vai ser aqueles negócios que vai ficar em pé, em cima de um tapete, né? Aí eu só vou esperar um momento que ela chegar, porque aí eu vou e passo mais um pano aqui, ó. Isso aqui é só quando o Alisson acordar. Meu irmão tá aqui em casa, então é só na hora que eles acordar pra poder tirar, né? Era pra ter tirado antes. Gente, olha só. É, tô assando os pães de queijo, né? Eu tô assando por porção mesmo na air fryer, né? E vou mostrar pra vocês a situação. Meio que não tá saindo do jeito que a gente planejou, né? Por causa da chuva. É, lá onde que vai ser a decoração, tá molhando tudo. Tô até um pouquinho assim triste, mas vai dar certo. Se Deus quiser. Quem sabe até na hora, que agora é 9 e pouca da manhã, né? Quem sabe até umas 3, dá pelo menos uma baixada, né? Aí lá dentro, minha prima já colocou os pudim pra fazer. E tô fazendo frango também, vou lá mostrar pra vocês. Gente, o pudim da minha prima já tá quase pronto. Ela que tá fazendo. Daqui a pouco ela mostra. E a minha irmã tá aqui, que ela tá fazendo... ela vai fazer torta. A minha prima tá fazendo assim, no banho-maria. E eu tô lá no patê de frango. Aqui, ó, tô fazendo patê. Tô misturando maionese e vou colocar requeijão também. Aqui já tem milho verde, frango... cenoura e vou colocar requeijão. It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go. It's been so cold without you here.
barely said goodbye before you disappear. It's been so cold without you here. I'm not gonna lie, don't know what I'd do without you. Maybe we could try to figure out a way to put our past aside. I've realized I only want you. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you. Eu sou a mãe, eu acho que é menino, mas se vier menina, vai ser muito bem-vinda. Eu sou o pai, eu acho que é menina. Eu sou a tia e acho que é menina, mas se vir menino... Eu sou tia, eu acho que é menina. Eu acho que é menina. Eu sou a prima e acho que é menina. Eu sou o filho e eu acho que é menino. Eu sou o Felipe e acho que é menino. Que linda! Você que fez para passar um, dois? Eu sou o vovô e acho que é menino. Acho que é menina. Quem, o povo que acha que é menino tá aqui. É. Lu, não. Vou chamar nela. É, vou ver aqui. Começa a acontecer. Doidinha, pra ver logo seu rostinho aqui.
at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. To you, and in my head, it's just you and I, and I don't know why I feel this way. Now I'm in the corner, watching you smile, watching you smile. Now I can't get over you, I'm losing my mind. Vim conversar com vocês, né, sobre o chá, meu Deus, é isso aí mesmo, né? Muita gente acertou, muita gente mesmo. Eu acho que de 100, né, no total de tudo, de 100, assim, ó, 100%, 90, uns 96% falaram menino.
E poucas pessoas falaram menina. E aí, deixei nos comentários, você acertou o seu palpite? Ai, tô muito feliz, gente. Aí agora é o quê? O casalzinho, né? Glória a Deus. A Yasmin e o Luiz. O nome, eu ia fazer um vídeo separado pra revelar os nomes pra vocês. Mas o nome, gente, foi uma coisa que a gente escolheu, assim, muito, muito rápido, né? A menina, o nome já tava na minha cabeça antes de engravidar. Porque eu achava que não era porque eu queria, não, tá, gente? Longe disso. Mas eu achava que iria ser menina antes. Era uma coisa que eu tinha, assim, na cabeça, que eu achava que ia ser menina, né? Mas aí, depois que eu consegui engravidar, a Yasmin começou a falar, a Yasmin queria só menino. Todo mundo começou a falar comigo de menino. É, toda pessoa que eu ia conversar, menino. A família toda, praticamente, menino. Né, a família do Alisson também. É, não, tomara que venha um menino. Esse menino não tem importância. Então, eu acabei, tipo assim, sentindo forte. Não coloquei na cabeça. Eu senti fortemente que realmente poderia ser um menino mesmo, né? Então, eu comecei a sentir. E eu começava a falar, o que você acha que é? Eu falava, ó, eu sinto que é menino, mas se vier menina, vai ser muito bem-vinda, é óbvio, né? Mas estou muito feliz, veio todo mundo, graças a Deus. Questão da chuva, gente, teve um momento que eu falei assim, ah, que eu tava triste e tal, assim, mas não é por causa da chuva, não, tá? Longe disso, jamais. Tem chuva igual nesse momento que eu tô gravando pra vocês, tá chovendo. Uma chuvinha mais boa, mais calminha. É porque aqui nessa casa, gente, ó, aqui em cima é telhado, aqui onde eu tô é telhado, lá onde foi o chá é telhado, então gotera muito. Sai um monte de goteira. A gente tava molhando muito. Inclusive, a minha amiga que fez a decoração pra mim, que eu tenho muito a agradecer, muito ela, gente, porque sem ela na decoração eu não conseguiria. De verdade. Ela falou assim, Isabel, o que vai fazer? O que nós vamos fazer? Porque tava chovendo muito, gente. Era muito mesmo. Chovendo assim, de cair enxurrada e tal. Eu falei assim, nossa, seja o que Deus quiser. Se tiver de ser, será, se, né, enfim. O meu medo era de não vir quase ninguém do que eu chamei. O meu medo era esse, porque, gente, acabou que a gente ajeitou muita comida, muita coisa de comer, né. E eu ia ficar muito triste também, porque eu chamei familiares e amigos. Então, são pessoas realmente importantes que eu gosto muito de estar aqui. A tia do Alisson veio, ela viajou horas pra estar aqui. Nossa, fiquei muito feliz. Eu ia ficar triste se ela viesse. Graças a Deus ela veio. Não é triste porque tava chovendo, não. É triste porque tava molhando tudo. Aqui fora, aqui assim, gente, ó. Molhou tudo, encheu de mosquito, umas coisas mó estranhas. Depois minha sogra, a tia chegou. Aí juntou aqui pra ajudar a terminar, porque eu tinha feito faxina, gente. Parecia que eu não tinha feito faxina nenhuma. Fiquei mó doido, parecia que não tinha feito faxina nenhuma. Mas é porque foi a correria, né? Faz um trem aqui, um trem ali. E outra coisa, gente, vocês lembram que eu mostrei fazendo pudim? Dois pudim e uma torta? Chegou na hora, gente. Aquela correria pra montar, pra encher balão, pra poder montar decoração, pra colocar as comidas lá fora. Acabamos esquecendo do pudim e da torta, né? Era pra ter o pudim e a torta. Acabamos esquecendo. Mas teve muita coisa, graças a Deus. Eu fiz, tipo, eu vou colocar o nome aí do que eu quis fazer. É coisa diferente. Eu não quis fazer almoço, eu não quis fazer janta. Por quê? Comida, arroz, feijão, esses negócios, a gente come já direto. A gente já come direto, né? Então, eu queria fazer uma coisa mais diferente mesmo. Que aí teve salgadinho, teve cachorro quente, né? Teve patê, pão de queijo. É basicamente isso que eu quis fazer. Deus foi tão incrível, Deus foi tão bom, tão maravilhoso, que foi chegando no horário certinho, no horário certinho. A chuva fez assim, ó. Parou. A chuva parou assim do nada. O céu ficou aquela coisa mais bonita. Abriu assim, ó, do nada, gente. Eu falei assim, meu Deus do céu, fiquei assim, né? E eu tava. O pessoal chegando já, né? Eu tava suja ainda, que eu tava arrumando as coisas, eu não tinha tomado banho. Eu ia me maquiar, infelizmente não deu pra me maquiar, mas deu, aí o povo chegando, eu falei assim, eu tô quase vindo pra cá, fui correndo tomar um banho, dar um banho na Yasmin. Só soltei meu cabelo, passei um glossinho mesmo, e fomos ali, né? Aí eu fiquei fazendo recepção com as pessoas, né? Um aqui, outro ali. Mas eu fiquei muito feliz que todos vieram. A única pessoa que não veio foi minha mãe, porque ela tava passando mal, né? A minha comadre, que é madrinha da Yasmin, e meu compadre também, que é padrinho da Yasmin, porque era horário de compromissos,
Então não dava pra ele ver. Pra eles virem, né? Que é 3:30 da tarde. E eu vi a carinha, assim, de cada um. Eu vi que cada um ficou feliz também. E é isso. O que, que vocês acharam? Ai, meu Deus. Agora tem aqui, ó. Um homenzinho pra família, né, gente? Vai ser o primeiro homenzinho da família. O primeiro irmão. O primeiro neto. O primeiro sobrinho. O primeiro de tudo. Agora é montar um enxoval. Começar a montar um enxoval. Começar a planejar o quarto, né? Ver o que, que eu vou fazer ainda, né? Eu tava pensando em fazer, gente, uma rifa de fralda. Mas eu acho que eu não vou fazer, não. A internet julga muito quando a gente faz rifa de fralda. Então, acho que eu não vou fazer, não, sabe? Eu ia sortear um valor pra pessoa, por exemplo, ali uns 150 reais, uns 200 reais, em troca de um valorzinho ali na rifa, né? Mas eu acho que não vou fazer, não. Vai ser muito, muito, muito pensado. Mas é quase certeza de que eu não vou fazer essa rifa, sabe? Eu vou preferir ter um pouco de saúde mental e comprar, porque a internet, realmente, a maioria, não são todos, de 100%, é só 5% que julga, né? O resto, tudo fica do meu lado, graças a Deus. Enfim, meus amores, agora o que vai vir aí é as outras coisas, né? O enxoval, a decoração, pintar. Eu recebi perguntas sobre pintar a casa, né? Pintar a casa, eu só vou ver se eu consigo pintar a casa ano que vem. Agora eu não adianta mexer com isso, não. Agora é época de chuva. É novembro, dezembro, janeiro e fevereiro, que eu me lembre, é chuva, porque o aniversário da Yasmin é fevereiro. E quase todos os aniversários da Yasmin tem chuva. Então, não adianta mexer com isso de jeito nenhum. Então, vamos ter aí, ó, finalzinho de fevereiro pra março. Pra poder pintar. E é coisa rápida, não é coisa difícil. E qualquer coisa, é só eu pintar o quarto. E depois, eu acabo de pintar o resto da casa, né, gente? Agora, esse ano, não vou mexer com isso, não. Nem compensa, tá chovendo quase todos os dias, graças a Deus. Então, não vai compensar, não. Né? Aí, eu vou caçar uma decoração simples, né, porque cada um tem uma realidade diferente, né, cada um vive do jeito diferente, igual da Yasmin. Da Yasmin, gente, também não vai ser muito diferente do Luiz, não. Da Yasmin eu ganhei tudo. Tudo que vocês imaginaram, eu ganhei. A única coisa que eu comprei pra Yasmin foi o guarda-roupa, que é aquele guarda-roupa lá dela, que tá todo detonado, que tá precisando de outro guarda-roupa já, né. Na época ele foi 300 reais, vai comprar um guarda-roupa hoje de 300 reais, não acha nunca, né. E hoje é acima de 600, 700 reais. Hoje as coisas estão bem mais caras, né? Mas não vai ser muito diferente, não. Do que eu tiver de ganhar, eu vou aceitar. Inclusive, ele já ganhou as primeiras roupinhas, que foi minha prima que trouxe, né? Depois eu vou mostrar num outro vídeo pra vocês as roupinhas. Vou mostrar também as fraldas que ganhei. Ganhei bastante fralda, graças a Deus. O que eu vou focar mesmo ali é no básico, gente. O que eu puder achar de seminovos, eu vou comprar seminovos. O que tiver, tipo assim, de gente falando assim, ah, você quer roupinha? Tem roupinha pra doar, você quer? Eu quero, óbvio, eu quero. Oxi. Quando minha prima me ofereceu, eu não sabia nem o sexo, não. Aí ela falou, pode levar? Eu falei assim, nossa, pode, óbvio. Aí eu falei assim, se for menina, porque veio tudo de menino. Olha como é que Deus é incrível. Veio tudo de menino. Se fosse menina, eu doava pra alguém, né? Mas aí veio tudo de menino, é um menininho, então já tá tudo em casa, né? Então, gente, se alguém falar assim, ó, quer ter umas roupinhas de bebê aqui, posso te doar? Pode. Pode à vontade, eu aceito de todo o coração do mundo. Porque toda ajuda é bem-vinda, né, gente? Então vai ser tudo feito aí, ó, de acordo com a minha realidade, com a minha condição. O importante é que vai receber bastante amor, bastante carinho, bastante atenção, né, bastante cuidado, bastante amamentação, se Deus quiser, em nome de Jesus, eu vou profetizar isso, porque na Yasmin eu amamentei até 2 anos de idade, né, então é isso que eu vou focar, bastante cuidado, amor, carinho, né, porque o resto a gente vai atrás, a gente consegue. Então é isso, meus amores, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Fiquem todos com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo!